pessoas que estão presentes aqui, participando dessa entrega desse material. E também agradecer a presença do nosso excelentíssimo prefeito Arnaldo Borges e também a equipe da FUNASA. Meus parabéns, estão todos presentes. Também os trabalhadores da limpeza pública, onde eu faço parte. E assim, nós estamos aqui para lutar pela cidade, pela limpeza da cidade. E estamos fazendo tudo o que está no nosso alcance para dar o melhor para Pedro do Rosário, porque eu sei que a população merece o melhor. A população de Pedro do Rosário, ela sempre merece um carinho. E um bom carinho também, ela depende de uma boa limpeza. Então, nosso objetivo é esse. Eu estou com uma equipe capacitada para nós trabalhar. E vamos fazer tudo o que está no nosso alcance para que nós não se sinta envergonhado, mas dar todo o que o povo do Pedro Rosário merece. Então, essas são minhas palavras. Quero agradecer também as palavras que me foram dadas também. Em nome da FUNASA, em primeiro lugar, e nosso excelentíssimo prefeito Arnaldo Borges, nós estamos aqui para cumprir nossa missão. Apesar de nós ter encontrado algumas dificuldades, muitas dificuldades, mas sempre, em nome da dificuldade, a gente tem que vencer as barreiras que temos pela frente. Custou, mas sempre apareceu. Então, eu agradeço muito a todos vocês pela colaboração que eu fiz e para vocês comparecerem aqui para que se empenhem o máximo possível, para que nós defenda a nossa população, para que se entregue todos ao seu digníssimo trabalho. A FUNASA, todo mundo sabe, está se desgastando, já se acabou praticamente. Acabou, então. Aqui nós temos. Bom dia a todos. E quero também parabenizar todos vocês pelo trabalho que estão desempenhando em Pedro Rosário, o pessoal da limpeza. E quero ter também esse momento para parabenizar vocês e conseguir vocês trabalhando pela FUNASA. E o pessoal da Vigilância Sanitária também, que vão receber seus clientes, vão iniciar o trabalho, que é para acabar também um pouco com essa a falta de higiene no nosso município, inclusive acabar com esses urubus aqui na feira. Nós vamos colocar latões aqui no canto da feira para que sejam colocados todos os resíduos e o resto de carne, pele, peixe, escamas, para que acabe também com esses urubus aqui pela feira. Mas hoje é um dia muito especial, porque mais uma ação do prefeito, da prefeitura de Pedro Rosário. Só para registrar aqui. Não. Quem é o primeiro a receber? Francisco. É o Francisco. Vocês vêm pra cá, galera. Oi? Francisco, você vai com muito prazer, espero que você use e faça um bom trabalho. Está satisfeito com o trabalho e o bom desempenho do seu trabalho, irmão. Mais um, chama mais um aí. É o nome. Mais um entregue para o pessoal da limpeza, como é teu nome? Edson Carlos, então eu faço um bom proveito. Enquanto o nome está na nossa cidade, que você está de parabéns, tá bom? Receba também prazer aí mais um material para você fazer o seu trabalho, desempenho um bom trabalho para o nosso município. Pronto, aqui a calça e a camisa. Pronto, gente, valeu. Felicidades. Agora. Então, vou entregar primeiro aqui o senhor Renato, um dos membros da FUNASA, e que faça um bom trabalho para o nosso município. Seja um grande servidor. Aí. Mostra aqui, senhor. Beleza.
Então, mais um que foi recebido anteriormente. E agora, mais um aqui, mais um uniforme. Espero que você desempenhe também um bom trabalho no nosso município, tá bom, Dito? Valeu. Esse aqui é o equipamento das pessoas que vão borrifar. Eu não tenho a máscara, a capacete, a calça e a camisa. Fica a máscara também para o trabalho, tá bom? Valeu aí, muito obrigado. E até a próxima. Pronto, minha querida. Mais um jaleco aí. Você que tem sido uma grande companheira, uma grande contribuinte do nosso município. Continue assim e faça um bom trabalho para ajudar a gente, tá bom? Muito obrigada. Também um jaleco para que você se prepare para os exames lá. Fica parecendo um médico, viu? Obrigado. Alexandre, né? Pronto, mais um médico aqui. Esse aqui é o capacete. Tá com a tela aí. Então, esse aqui é a máscara e a luva para você, borrifador também, né, borrifador? Então, receba com muito carinho e faça um bom trabalho pelo nosso município, tá bom, meu? Estão recuperando todas as estradas do nosso município, são mais de 500 quilômetros de estrada a serem raspadas.
Estamos com 4 máquinas, inclusive mais um trator besteira, são 5 máquinas de grande porte para cuidar das estradas do nosso município. Então, a gente se sente muito orgulhoso de estar cumprindo com o prefeito do nosso município. Muito obrigado. Arlô, mais um benefício para a população de Pedro Rosário, tratando aí de uniforme, higiene, enfim, né? Ainda tem mais uma parte de ampliação aqui no mercado municipal. É, eu me sinto muito realizado, assim, quando a gente consegue trazer alguma coisa para o município, né? Inclusive, eu vivo 24 horas do meu tempo ligando, conseguindo projetos, correndo atrás, como diz a história. E graças a Deus aqui ali a gente consegue alguma coisa. Agora, tudo que eu fiz até o momento foi só com recurso próprio do município. É a compra desse material, é a ampliação da feira, ampliação de estradas, raspagem de estrada, inclusive tudo o que foi feito até hoje pelo Pedro Rosário na minha administração foi feito com recursos próprios. Espero que o Estado também me ajude, que traga alguma coisa para o nosso município, para que a gente possa estar trazendo mais alguma coisa para melhorar a qualidade de vida do nosso povo. Arnô, aqui, quais os departamentos que foram beneficiados com essa entrega de uniformes? Foi a Vigilância Sanitária, a FUNASA, que trabalha aqui com a epidemiologia do município, e a limpeza pública. Foi feito uniforme para todas essas equipes, para que tenha... inclusive, não foi só uma peça para cada um, né? Foi dois pares para cada um. Para que eles tenham mais, assim, pelo menos um destaque, onde chegar, saber que é um servidor público que está cuidando da limpeza da nossa cidade, outro cuidando da saúde, o outro cuidando da higiene, e aí assim sensivamente. Arnô, parabéns e continue trabalhando pela cidade. É o que eu pretendo, meu irmão, fazer alguma coisa para que daqui até o final do mandato a gente deixe uma marca reconhecida da gente aqui no nosso município. Zé Pedro, agora com a entrega desse fardamento, melhora o trabalho de vocês? Claro que eu acho que sim, é o que nós estávamos esperando há vários dias. Muitos problemas pela frente, como todo mundo sabe, qual era o problema que nós enfrentamos aqui no nosso município, a decorrer dos tempos atrás. Então, eu acredito que a partir de quando nós tomamos essa iniciativa, agora fazer o trabalho que sempre era para ter sido feito, eu acredito que vai ser tudo resolvido, porque a população precisava e precisa muito carente do nosso trabalho. É um trabalho que é feito há décadas e décadas e não pode permanecer da maneira que estava. Então, a maneira que nós encontramos foi essa solução, conjuntamente eu com o prefeito, secretário de saúde, e encontramos a solução certa que deve ser executada. Elisauro, e aí, essa padronização dos funcionários, além de dar mais estima, ela favorece assim, a melhor prestação de serviço? Com certeza. Hoje nós estamos vendo, né, o progresso do município de Pedro do Rosário, inclusive com os profissionais, né? Eu acho que o nosso prefeito está atuando, está fazendo, e com isso valorizando os profissionais, farda, eu acho com certeza que está contribuindo bastante. E a gente vê a força de vontade dos profissionais com o que ele está fazendo, né? Com essa... todo esse projeto que foi feito e ele está botando agora, está cumprindo. Então isso é muito bom, é gratificante para todos, com certeza. Seu Pedro, a atenção aí do prefeito municipal aqui na feira está sendo boa? Está deixando a população mais feliz? Não, está boa. Até agora está boa, não está melhor, porque ele achou as coisas, agarrou no inverno. Se ele tivesse agarrado no verão, estava melhor, né? E no caso da limpeza aqui, porque faltava muitas coisas a ajeitar. E hoje ele está ajeitando devagarinho, tá entendendo? Aí daqui para frente nós vamos pedir a Deus que ele faça melhor do que está. Né, para nós todo mundo se servir, ficar à vontade, né, que é que a gente chegava, era um fedor danado ali no peixe. Hoje todo mundo pode entrar com o seu pé limpinho e sair com o seu pé limpo. Né, essa aqui é a obrigação nossa. E nós, eu vivo trabalhando aqui, mas eu chego na hora certa, saio na hora certa. E até agora eu estou achando bom. Obrigado. José Renato, você como empresário, investindo aqui na cidade de Pedro do Rosário, você está gostando da administração aí do Arnô Borges? Olha, eu sou suspeito a falar porque ajudei ele, não é? Mas, como ele mesmo falou ainda há pouco, que atravessou um inverno muito grande,
E agora está começando a trabalhar, né? Está começando a fazer as coisas. Então é lógico que eu acredito, estou gostando e acredito, e eu sei que ele vai fazer muita coisa. E aí, Edilson, ganhou o uniforme agora, dá para trabalhar melhor? Dá sim, senhor. Eu espero que isso aqui é um meio de proteger a saúde, o sol quente que é muito imenso, tá entendendo? E mesmo os médicos sempre pedem a gente para a gente usar o uniforme, porque ele queima o sangue, do momento que queima o sangue, já é prejudicamento à saúde da gente. Isso aqui é muito bom. Espero que daqui para frente seja melhor ainda mais, tá entendendo? Você está gostando do empenho aí do prefeito? Ah, até agora, graças a Deus, eu espero que ele, não só agora, mas como sempre, sempre vai mais se adaptando e fazer o que esse povo de Pedro Rosário merece. Simão Rocha, e aí, essa entrega de balanças novas, a questão da manutenção dos motosserras, isso facilita o trabalho aqui no mercado municipal? Olha, é uma coisa muito, muito bacana, porque estava uma balança tudo velha, tudo largando os pedaços, a gente pesa, aí sempre falta, outro passo, e aí entregando uma balança boa, a facilidade melhor. Seu João, e aí, essa entrega de balança nova, a manutenção dos motosserras, facilita aí o trabalho do pessoal? Ah, com certeza, que aqui, como a gente estava trabalhando, estava com maior dificuldade, inclusive porque nós estávamos sem máquina de serra, nós às vezes cortava a carne, era preciso um esperar um outro, ficava uma fila imensa, e hoje nós estamos, graças a Deus, esse problema acabou. E hoje para nós está sendo um trabalho muito bem desenvolvido através do nosso queridíssimo Arnoldo Borges, que é o nosso prefeito, e para mim está sendo uma coisa muito de uma honra muito grande nós ter recebido essas balanças e essas máquinas. Para nós já foi um passo muito grande. Entrevista com o Isidoro se diz: seu Isidoro aí, está feliz, ganhou balança nova, né? As motosserras estão agora com manutenção e ainda vão ganhar o mercado do peixe aí. E aí, está feliz? Tá bom. Tá, tá bom. O que você diz aí do empenho do prefeito? Não, você tá bom. O que você acha que pode melhorar mais ainda? Pode ser que vai melhorar mais, né? Porque a tendência é essa que a gente espera, né? Do jeito que a feira estava, estava difícil, né? Estava difícil, porque a balança a gente tinha que tomar, ainda tinha dia que era confusão ainda, dava confusão ainda por causa do balanço. Quer dizer que tinha dia que dava confusão, todo mundo querendo balança e não tinha balança? Tinha balança. Todo dia querendo balança e não tinha balança. Pedia balança emprestado, mas... E agora? Está melhor, né? Na terra balança. Aí todo mundo tem sua balança. É. E aí, Valdivino, agora tá feliz, né? Não tem mais briga, não tem mais confusão. Todo mundo tem balança, tem como trabalhador aqui da feira exercer suas funções. É, graças a Deus estamos de parabéns, porque as balanças demoraram, mas graças a Deus chegou. E eu só tenho que agradecer e parabenizar o prefeito por esse trabalho que ele vem fazendo. Cada dia que passa, ele vem demonstrando a sua seriedade do seu trabalho. Então, hoje nós estamos ganhando uma área construída de 140 metros quadrados para os peixeiros trabalhar, que era uma dificuldade grande que nós vínhamos enfrentando. E hoje, eu, como secretário aqui, consegui com o prefeito, e ele está nos realizando, fazendo esse nosso trabalho. E eu tenho certeza que cada dia ele vai fazendo o melhor para Pedro de Rosário. Foi em torno de quantas balanças destruídas? 10 balanças e 6 máquinas de serra. As máquinas novas ou reformadas? Não, tem umas novas e tem umas reformadas. Então foram quantas máquinas ao todo? 6 máquinas. Isso facilita agora o trabalho? Com certeza, que era a dificuldade, tinha uma máquina, e até porque as máquinas não eram nem daqui, da feira, dos próprios outros companheiros que pediam, e aí era aquela dificuldade para cortar a carne, tinha que ficar na fila esperando, e agora os marchantes estão de parabéns por ter recebido essas máquinas e as balanças também.